E aí, meu querido, tudo bem? Tô eu aqui de volta, tá? Tô aqui fazendo mais um vídeo aí. Como estamos no clima de Natal, né? Eu tive uma sugestão aqui. Achei umas madeirinhas aí, uns compensados jogados no quinho pro lixo. E resolvi ver uma ideia na cabeça, tá? E eu vou trazer isso aqui de brinde pra vocês, tá? Tô pretendendo fazer aqui uma lareira, tá? Pra poder ornamentar aqui a sala aqui, pra poder melhorar aqui o ambiente, tá? E eu espero que vocês gostem, tá? Nesse clima de festa nós estamos aí, Natal, né? É o melhor momento para se fazer alguma coisa para alegrar o coração, né? Então, vamos lá, tá? Vamos acompanhar o vídeo, espero que vocês gostem. Se gostar, dê um joinha para mim também. Se quiser me inscrever no meu canal, pedir sugestões também, eu estou aqui pronto para atender vocês, tá aí? Tá bem? Então, um abração para vocês, tá? Prazer estar de volta, tá? Fique com Deus e vamos ao vídeo. Você e sua família, um Feliz Natal com muito bom gosto. Um Feliz Natal, um Feliz Natal, e que Deus lhe guarde um próspero ano e felicidade. Um Feliz Natal, um Feliz Natal, e que Deus lhe guarde um próspero ano e felicidade. Por um Natal, luz de um tempo novo, por um Natal justo e amoroso, por um Natal lindo pro meu povo, é o que quer meu coração. Por um Natal, luz de um tempo novo, por um Natal justo e amoroso, por um Natal lindo pro meu povo, é o que quer meu coração. Um Feliz Natal, um Feliz Natal, e que Deus lhe guarde um próspero ano e felicidade. Um Feliz Natal, um Feliz Natal, e que Deus lhe guarde um próspero ano e felicidade. Por um Natal, luz de um tempo novo. Pronto aí, gente. A lareirinha tá pronta já, viu? Tá concluída. Ó, só botar esse enfeitezinho em torno dela agora. Tá? Você já como é que ficou aí, cara. Botei a chama funcionando. Aí.